tá pra sambar na área. Saudade vem do homem que deu vida pra você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E a vontade é da mulher que não deixou nada faltar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem no... Mata ele, caralho. Solta ele, caralho. Solta ele, caralho. Sinceramente, na rima não é MC. Você tá de pose, não sei qual que é a pendência que tem pra resolver, mas tipo, eu resolvo hoje. Resolvo na rima, com disciplina e mandando minha ideia. E depois eu faço uma comida servindo sua cabeça pra plateia. Mas ela não tem nutriente, você não tem vitamina para debater. Por isso você vai perder, não adianta, eu não escuto você. E parceiro, entende que essa é a ficha. Ele tá engraçadinho. Olha só pra barbicha. Não entendi, começou na ideologia, no final quer me gastar. Sinceramente, agora eu vou bater na cara dela. Muito sério, no final ela que vai se complicar. Olha só, presta atenção, falou que não sabe qual é a pendência. Eu vou explicar qual é seu fim. Sabe qual a pendência que nós tem que resolver? É que nosso placar tá 5-1 pra mim. É isso que ela não tava nem entendendo. Ela falou a maldade que veio do homem que te fez. Sinceramente, né, menina, para de reagir. Quer que a batalha de rima, então aguarda a sua vez. Ela falou a maldade que veio do homem que te fez. Isso que tu falou perante aos meus. Então toma cuidado, menina, porque o homem que progine tua vida não foi homem, foi Deus. Foi o meu orixá e foi a minha mãe que eu chamo de Yansã. Ela que faz a ventania pra eu acordar. Ela que me protege a cada manhã. Mas sinceramente, meu parceiro, você não entendeu que eu vou correr sua mente. Uma mãe poderosa me criou sozinha. Eu nunca tive esse tal pai presente. Sua mãe Yansã. Calma, pera, mano, deixa agora eu te explicar. Sua mãe é Ansã, eu rio até de manhã, porque eu também sou de Ansã, sou um babalorixá. Calma, né, menina, deixa só eu te falar. Só toma cuidado, deixa eu te falar, eu não me iludo. Sua mãe é Ansã, mas entenda que Deus tá acima de tudo. Nada com nada você tá falando, sinceramente, esse que é seu problema. Você começa a falar várias merdas pra poder confundir a gente na cena. Só que, meu parceiro, você é filho de Ogum. Essa que é a improvisada, eu sei do seu santo, da sua caminhada. Mas hoje você morre com a sua própria estrada. Ela nem sabia o que ela tá falando. Deus que me proteja da sua demanda. Eu sou filho de Oxalá, na Candomblé, Ogum, sou na Umbanda. Isso que você não tá entendendo, porque seu raciocínio sobre teologia tá bem precoce. Toma cuidado, porque quem é de Oxalá, na Umbanda, ou é de Ogum ou de Oxóssi. Não faço demanda, parceiro. Primeiro que o sentimento ruim eu deixo pra tu, porque demanda é algo ruim pra mim. Eu não sou igual tu, então eu continuo. Cê não entendeu? Da rima aqui, não esqueça. A bomba gira, demanda se quiser. Só que eu na batalha giro tua cabeça. Gira minha cabeça, né, menina? Tá falando que matar, agora a coisa fica séria. Cê pode girar minha cabeça, que na próxima encruzilhada você vai trombar com Maria Quitéria. Calma, pera, né, menina? Agora até vou dar uma gargalhada. Ha, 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 ha. Arreia seu padeiro e tromba com o rei das sete cruzilhadas. Amém pra quem for de amém, axé pra quem for de axé, família. Vambora, hein? Papo reto, essa aí pegou fogo, hein? Rapaziada, barulho pra quem no primeiro round gostou mais das rimas de Maria! E aí, se você pensa diferente disso, mão pra cima e muito barulho para Fael! Jurados em 3, 2, 1! 1 a 0, Fael! Drop LZ! E aí? E aí, ai, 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 e aí? O que que há? Ele te atacou! Eu não deixava! Mata ele, caralho! Solta, caralho! Plum, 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 plum! Toma cuidado com o que você fala pro pai pequeno, seu Zé Mané. Porque você e Abacé e hoje você para embaixo do meu pé. Porque eu nasci na rua, eu cresci na Lapa. Trabalhei de bar em bar, quer me julgar porque nunca me deu nada de graça. Deixa eu falar só um bagulho, né, menina? Agora deixa eu te ficar. Sinceramente, agora eu vou ter que te matar. Cê toma cuidado comigo, porque eu sou filho de seu Zé. E toma mais cuidado, porque meu coração é na sola do pé. Na sala do pé, sinceramente eu sei como é. Eu conheço o malandro da Lapa, eu sei que você é filho do seu Zé. Mas agora você vai entender que a coisa não é como você quer. O ditado vocês conhecem, malandragem boa é malandragem de mulher. E eu continuo assim, esse que é o canto, por isso que eu te bato. Você vai ficar no banco, você falou de Maria Quitéria Laronha e eu vou continuar aqui na trilha. Mas não esqueça que não é só você que tem, então salva Maria Padilha. Malandragem boa é malandragem de mulher.
Vou explicar pra Maria Navalha no assunto quem cocô que é. Deixa eu falar só pra ela. Eu rimo até de manhã. A malandragem boa de mulher veio de um homem, Madame Satã. Sinceramente, esse é o beat. Numa terra onde tem várias ervas, eu prefiro ser a Lilith. Por isso que eu continuo fazendo isso nessa era. Você é filho de Adão, eu não saí da sua costela. Calma, pera, filha de Lilith, para com seu cinismo. Nós estamos falando de teologia sobre macumba, não satanismo. Deixa só eu explicar uma parada, eu sou esperto. Que isso, menina? Eu não sabia que a porta do inferno tava aberta. Seu conhecimento tá faltando porque Lilith não é satanismo. Sinceramente, tá forjando, por isso que agora isso é vitimismo. Parceiro, você não entendeu. Entende que isso consome. Lilith foi expulsa do paraíso porque nunca quis se submeter ao meu homem. Ela nunca pisou no paraíso, essa é a inteligência do mundo moderno. Ela era um demônio que viveu no oitavo arco do inferno. Como que vocês gritam pra essa merda, tranquilão? Para de mentir, não falsifique a informação. Sinceramente, o Jardim do Éden era um paraíso e ele se perdeu. Porque o ser humano lá pecou e o perdão ele não mereceu. Hoje em dia a gente tem a marca, mas sinceramente eu trago luz. A gente vai encontrar o paraíso, porque cada um carrega a própria cruz. E ela não tem rodinha, certo? Cada um na tua responsa. Maria e Fael, Fael e Maria. Por ordem de quem começou, barulho quem gostou mais da rima do MC Fael! E aí, caso você pense diferente disso e ache que essa batalha merece um terceiro round, mão pra cima e muito barulho para a Maria! Jurados em 3, 2, 1! Terceiro round decretado, tira então barulho! Então vem a energia! Pra dar um clima bom, eu vou passar essa mensagem pra vocês, hein? Aquele boom bap classudo, grafite, ei! Classudão, ó. E a mão pra cima assim, ó. Caralho, esse sample é lindo, hein? Ó o fã clube aí. Vem! Aí pegando o assunto do segundo round, pra vocês pegarem a visão comigo assim, manter a energia lá em cima, hein? Tia, se tu não conhece história, é melhor tu estudar. Vai matar ou vai morrer? E se você estudar, vai ser melhor pra você. Vai morrer ou vai matar? Tão vendo? Mata ele, carai! Mas e seu tanque, carai? Eu não sei como que você ganhou mentindo. Sinceramente, menina, no final de tudo, a cabeça chegou a dar um nó. Cada um carrega a sua cruz. O que no católico chamam de Jesus, pra mim é Oxalá. Você tem que tomar o seu ebó. Sinceramente, é bem diferente. Por isso que eu venho do gueto. Tem as coisas que eu vejo e eu lembro do Barreto. Porque o meu Cristo, ele também tá do gueto. A católica põe Jesus como branco, mas eu sei que meu Deus é preto. Aí você que tá falando, ninguém conheceu, então não pode tá julgando. Aí, presta atenção, mantenha a fé independente da crença, porque no dia do julgamento, assuma a sua sentença. Assumo minha sentença, sei da minha consequência. Deus não vai julgar o que ele fez à minha essência. Eu conheço isso desde a minha infância. Eu falo o que a boca diz, é a imagem e semelhança. Você fala o que a boca diz, cheia de demanda. Tu fala o que a sua boca diz, eu falo o que o meu coração manda. É por isso, né, menina? Porque o Fael te desanda, porque você não tá pronta pra caminhar na Umbanda. Só que eu sou do candomblé de gueto, cê fica quieto, porque isso mesmo, você não entendeu que eu entro na sua mente, candomblé de gueto, se eu tô na gira, cê fica quente. Tá bom, você é de gueto, cê tá até de marola, eu sou raspado e catulado no Xaguiã, menina, eu sou de Angola. E aí, o que que tem? Cada um no seu quadrado, eu vou ter que falar quantas vezes que eu sou raspado e catulado? E em vez de me ensinar, ele tava me julgando, e em vez de ajudar, ele tava me atrapalhando, por isso mesmo que eu rimo com meu amor, você que não tá preparado pra ser um bom professor. Entendeu, entendeu? Estude, jovem Macedo. É disso aí, rapaziada. E daqui não passa. Terceiro round. Maria e Fael. Fael e Maria. Se você acha que ele rimou melhor no terceiro round, faz barulho para MC Fael! E aí, se você pensa diferente disso e acha que quem vai para a semifinal, façam muito barulho para a Maria!
Uma leve diferença, MZ, de novo. Uma leve diferença, mas vamos de novo. Barulho e mão pro alto para Maria! Barulho e mão pro alto para Fael! Jurados em 3, 2, 1! Fael 2-1!